Eu sempre falo, mano, nunca mais vou levar minhas coisas pras tripes da Bolovo, porque eu só me fodo. Tudo bem, eu ponho na pendureta. Ah, mas tá funcionando Tá ainda. funcionando. Se vierem inimigos... Eles... Bom, tomar uma paulada dessa, mesmo que não for na faca, machuca, velho. Olá, sejam bem-vindos a mais um Go Out. No episódio de hoje, viemos para o Parque Estadual do Itatiaia, alugamos uma casa, juntamos um time de exploradores contemporâneos selecionados a dedo e vamos passar aqui os próximos 3 dias fazendo fotos e vídeos da campanha nova da Bolovo de roupa de inverno. A gente nessas situações monta uma expedição, já que é Expedition Team, e a palavra excursão não fica tão legal, mas na real é tipo uma excursão da escola. Então deixa eu apresentar para vocês onde estamos a nossa casa e quem é a nossa equipe. Não é essa casa, nossa casa é essa daqui, ó. Tadã! Meu nome é Evandro, eu ando de skate, sou amigo dos caras. O objetivo é limpar o espírito, fazer fotos, vídeos, amizades com a natureza. Meu nome é Júlio, estou matando aula. Eu sou especialista em roedores. Bom, meu nome é Gabriel, minha especialidade é documentar a expedição. Eu sou a Indy, a minha especialidade é fazer brigadeiros. A minha expectativa, assim, é aprender muito, é conhecer novos sabores, ver novos visuais, aprender outras línguas. Primeiramente, eu sou o Felipe, sou major em técnicas de sobrevivência e internet. Meu objetivo nessa viagem é me divertir o máximo possível com o menos de comida possível. Meu nome é Paulinho, minha especialidade é cortar lenha e os caras me dando esse cubo mágico aqui e eu gosto muito de desafio e eu vou terminar esse cubo mágico até o fim da viagem, é o meu objetivo. Tem que falar alguma coisa? Minha especialidade é aguentar essa turma aqui que é um saco. E meu objetivo nessa viagem é sair viva, sair com o coração bom. Bom dia, Guedes. A função é captar imagens espetaculares. Expectativa alta. Vamos ver o que encontrar nessa montanha aí, né? Acho que vai ser da hora. Meu nome é Matheus, popularmente conhecido como Mate. Expectativa lá em cima. Tremendo cenário. Muita gente bonita junta. Vai ser sagaz. Eu sou a Lisângela. Mentira, Lisandra. Figurinista, assistente de cozinha, aventureira. Olá, meu nome é Deco Neves, eu venho nessa missão como cozinheiro. A minha expectativa é de muita diversão, de fundos maravilhosos, paisagens lindas como esta, muito girassol e alegria nesse mundo. E hoje começamos com um um mexidão com tomates, gorgonzola e a cebolinha. Acompanha a bisnaguinha e pão de queijo. Aqui tem uma cebola só, ali tem o resto. Aí, família Bolovo! Pegando uma meleteira aqui, ó. Os pássaros aqui são incríveis. Pode parecer que o Guedes está procurando sinal pro telefone dele, mas não, isso aqui é um fotômetro. É para medir a luz, porque desta vez estamos fazendo um filme de verdade. O que quer dizer filme é porque a gente está usando filme. Película. Película aqui dentro, filme de 16 milímetros para fazer mais um puta take. Então aqui não pode errar, tem que fotometrar. A gente só vai saber se deu certo muito depois, quando revelar e telecinar e escanear e chegar na nossa mão. Sol. E ficar lindo, cara. Depois eu boto aí se deu certo
Pra vocês verem, ó. Que benção, cara, que benção, é o sol. Quase. Agora você não começa a minha cabeça. E aí, Julinho, deu um tapa legal aqui no jardim, cara. Dale. Parece o Chuck, o boneco assassino. Alguém segura o Chuck, alguém agarra o Chuck. O boneco assassino tá querendo me matar. Ele matou os Playmobil e estuprou as Barbie. Ixi, velho, olha, já quebrou. Puta, já quebrou o bagulho, nem jogou, hein? Não, né? Eu não, né? Alguém arremessou numa pedra. Nossa! Eu sempre falo, mano, nunca mais vou levar minhas coisas pras tripes da Bolovo, porque eu só me fodo. Tudo bem, eu ponho na pendureta. Ah, mas tá funcionando Tá ainda. funcionando. Se vierem inimigos... Segura o regador que aí vai dar sorte. Devolve. Dá uns corda nela aqui pra garantir. O que é bom que nunca precisa carregar a pilha. Nunca precisa carregar a bateria. Vai, Inga. Pra valer, hein? Show! Primeira cena, cara. De muitas. Vamos nessa. E aí, comendo o mínimo possível ou o máximo de coisas silvestres? Essa é a técnica da sobrevivência. Quando você acha algo na natureza, você não pode se dar ao luxo de negá-la. Vamos nessa então? Foi. Pode ir? Julinho, best acting, hein? Que aqui é só um take, velho. Já desvendou esse mistério aí, Paulinho? Ainda não, comecei a fazer, ó, quase acertei, ó. Falta só tudo, mas vamos lá. Como tá chovendo e a gente não tem baralho, a gente tem uma outra missão. A missão é instalar uma parabólica aqui pra gente poder ver a nossa novelinha. Utilizar essa jaqueta nova da Bolovo, que é a prova de água, imagina. Poxa, só. Cara, desenvolvida pra isso, pra galera que instala a antena aí na floresta. no rural. Tá lá. Vai ter uma caneta aqui. Vou botar meu caderno pra fazer anotações sobre a frequência do sinal. Ah não, precisa saber. Aí tá ali, ó. Tá guardadinha no lugar bom aqui. Essa antena aqui sozinha pega mais de 250 canal. Mais de 250 canal. Tá aqui só esperando pra ser instalada. E vai ser. Oh, se você pular, você pega aqui, não pula? Não pega? Aham, acho que pega. O cara nem fez esforço, né? A nossa equipe global de expedição, ela é conhecida por escolher os melhores times e os melhores horários. Muito know-how sobre meteorológico. Meteorologia é um dos temas mais abordados na nossa escola e nas nossas palestras. Loucurinha vertical, né, galera? Só pra ligar o dia, né? Uma loucurinha vertical. Obrigado, Deus, por ter feito coisas pra gente subir, pra depois descer. Obrigado por nada. Oh, você é um baita escalador. Eita, apertou, hein? Chovia não fazia um tempo, hein? Ô, rapaz! É disso que a gente gosta. Aí as plantas crescem, né? Aí, ó. Eita! Finalmente! É isso, nossa instalação da antena não foi muito bem, não foi um sucesso. A chuva deu um apertado, mas o que importa é que eu estou seco. Então, o teste da jaqueta está aprovado. Pausinha pro almoço, vamos descer pra cidade, ver gente, né? Comprar umas Kaiser e já voltamos com mais. É, malandro, o tempo deu uma fechada legal. Vamos fazer a pausa pro almoço, descemos para a cidade e daqui a pouco continuamos. O que você acha desses rafos que os caras montam no interior, assim? São pessoas que entendem do assunto? Ah, não sei se entendem, mas... sei lá. Normalmente o interior é estranho, então as pistas são meio estranhas, entende?
Os caras entendem, mas não entendem. Essa é a sua especialidade, fala aí, Evandro. Vendeu já o cubo? Ainda não. Eu tive um heavy lunch time agora, entendeu? Tive que almoçar, mas eu tô lá. Eu ainda vou montar a primeira parte, aí depois da primeira parte tem que montar o resto. Tá, vamos no trem. A procura de puta takes e um vagão para nós pichar. Vamos voltar lá. Então, encerrando o dia 1 de Expedizione aqui em Itatiaia, foi um dia produtivo, mais ou menos. A chuva foi um contratempo, não vamos mentir pra você. Estamos com apenas uma fase de eletricidade. Uma fase de eletricidade apenas. Isso quer dizer que fica tudo piscando e as pessoas ficam achando que tem espíritos mal assombrados aqui, mas não passa de uma falha elétrica. Então, amanhã seguimos viagem, vamos para o cume das montanhas no Planalto e continuar explorando. Esperamos que o tempo colabore. Estamos nos preparando aqui com os alimentos, com o fricassê de frango. O Deco monta no pão. O Guedinho bota queijo e o Mate, óbvio, é o cara que fecha o lanche. Então, acho que estamos preparados e boa sorte para nós. Nos vemos no próximo capítulo, ou no próximo dia, ou no próximo Go Out. Um brinde! Ei, as montanhas! Parou!